Olá pessoal, eu sou o Anime Crazy Dog. Sério, eu apareci na biblioteca. Minha Anime Crazy Dog, vou começar. Eu vou jogar sozinho. Já é o melhor jogo. Nem esperando. Parece do Jesus, que eu já tenho. Isso daí parece o quadro lá do Jesus que eu tenho em casa. Quer dizer, aqui em casa que eu tenho esse quadro. Aquele quadro de Jesus. Esperando que vai dar tudo certo. Porta de jogo. Já deu o dupe. Ela conhece a identidade.
O Dupit. Daí não é o então continua o jogo. Agora segura, eu não conto alguns espaços dois. Por unidade do dois, o jogo é melhor que... Melhor, sim, eu recomendo que esse jogo, o jogo é bom. Sobre a atualização, nova atualização, é trazer novas coisas. Bom, eu tenho um jeito aqui. Uma nova bet. Ele já veio o dó, só que é do seu é da mãe. Capitão Jack. O que esse olho tá fazendo ali? Por que a minha mãe só tá sem live? Por que?
Eu não sei como. Ah, não conheço. Não. Porta 3 e 6. Porta 3 e 6, não me esperam. Acabou de quase bateria. De novo. Nossa, eu tô falando. Ah, não é isso. Cadê? Ai, definição. Esse é um desse quadro aí que é Dep. Ah, só a maluca. A alavanca tá bem. A alavanca tá bem ali. Vou pegar um vermelho. Tá bem ali a alavanca. Quadros. Tá com medo. Não, já foi. Não. Encontrei. Vocês têm gostado e...